gostei, chorei. Juro que chorei. Mas é uma comédia, Benzinho. Sim, mas é que... O que me impressiona é a sua garra. Ele é engraçadíssimo, mas é emocionante. Você é um grande dramaturgo, Zeca. Obrigado. Zeca, seu texto tá maravilhoso, nego. Adorei, arrasou. Que bom que você gostou. Vocês estão esperando o homem há muito tempo? Quase uma hora. Se ele não escolher o texto que eu escrevi, eu tô fudido. Zeca, vou dizer. Se o homem não quiser renovar meu contrato, eu tô cagando, sabe? Eu nunca precisei de televisão pra viver. Meu negócio é outro. São os grandes musicais da Broadway. Eu quero estar no meio das divas, eu quero glamour. Tô cagando e andando, sabe? E eu, então? Eu sempre vivi das minhas peças de teatro, dos meus livros. Eu tô cagando pra televisão. É, só que com mulher e filho, não dá pra cagar tanto assim, não. Recado do Bey. Ele pediu pra avisar que hoje, infelizmente, ele não vai estar podendo atender vocês. Como assim? Seja, tô sabendo de tudo isso. Mas acontece que surgiu uma reunião de negócios muito importante e o Bey teve que fazer uma viagem às pressas pra Dubai. O avião dele acabou de sair. Tá, e o nosso programa como é que fica? Programa... Você é o... Zeca, é isso? É. Então, Zeca, o programa não fica. Baby achou teu texto muito... como é que eu posso dizer? Muito fraquinho. E quer que você reescreva tudo. Pra amanhã. Não, peraí, amanhã não dá. Como é que não dá? Não, amanhã não dá. Que isso? Calma, Zeca. Ah, calma porra nenhuma. Eu já escrevi esse texto mais de 4 vezes. Eu não sei mais o que o Baby quer. Você não vai fumar aqui, vai? Ué, claro que eu vou. O Baby não tá. Pelo que eu saiba, quando os gatos saem, os ratos fazem a festa, não é? Ratos. Maneira, Zeca, maneira. Ah, que maneira o quê? Que maneira o quê? Pô, escuta aqui, Zeca. Vocês são muito bem pagos pra ter ideias e inventar. Mal pagos, você quer dizer, né? Porque a gente tem que inventar, tem que escrever, desenvolver. Ou seja, trabalhar 24 horas por dia pra vocês. Zeca, meu amor... Cuidado! Você sabe que eu te amo, né? Mas, na verdade, o seu texto não tava tão bom assim. Porra, meu! Você falou que tinha adorado! Mas, é melhor sempre rever pra melhorar, não é? Ah, você também, Judas? Ah, vai ter que reescrever sim, é lógico. Escuta aqui, seu garotinho de recados! Se você me disser o que você quer, aí eu reescrevo. O problema é que o Baby fala no seu ouvido, você grava no seu computadorzinho e aí depois vem despejar aqui no meu ouvidinho de perigo. Garotinho de recados! Isso aqui é um cocô. Um cocô. Foi assim mesmo que ele falou: um cocô, cocô, cocô. E tem mais, ainda jogou teu texto no chão, ó, pisou em cima e cuspiu. Cuspiu, cuspiu. Mentira sua, seu garotinho de recados. Garotinho de recado, é verdade. Ele cuspiu. Põe teu texto, cuspiu.
cuspiu assim. Aê. Ah, ele cuspiu assim, ó. Não foi assim, não. Ele cuspiu assim, ó. Foi bem assim. Aê. Pois ele devia ter cuspido assim, ó. Ah, mas se fosse eu cuspia assim, ó. Quer saber? Quer. Você é um cocô. Você é um cocô, o meu texto é um cocô, eu sou um cocô. Aliás, todo mundo que tá aqui é um cocô. Ou será que alguém escapou de ser cocô? Olha, criancice, sou criança mesmo. E quer saber? Eu não trabalho mais aqui nessa emissora, tá bom? Passar bem, fui! Garotinho de recado.
Corta! Maravilhoso! Bravo! Vocês são divinos! Vocês conseguiram captar o que eu sempre sonhei, um grande musical! Parabéns, amados!